Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vou contar a história mais que merecida de um lugar que uniu dois estados, Rio de Janeiro com a estrada de ferro Dom Pedro II e São Paulo com a estrada de ferro do Norte. E esse rio que vocês estão vendo aqui na frente é o Rio Paraíba do Sul, um rio tão famoso e tão importante, né? Ele corta três estados brasileiros, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro. É um rio muito importante para a economia. Pessoal, lá na frente, a cidade de Cachoeira Paulista, uma cidade onde foi marcado a história da ferrovia brasileira. E mais adiante ali, ó, vocês estão vendo, tem um templo. Ali é a Canção Nova. Eu fiz um vídeo aqui da Canção Nova, né? Vou deixar um card aqui em cima para vocês verem. Depois que acabar esse vídeo aqui, dá uma olhadinha lá. Muito bonito ficou o vídeo. Depois, no final aqui do vídeo, eu vou colocar a capinha também da Canção Nova para vocês verem. Um vídeo que vale a pena assistir, beleza? Pessoal, vamos passar aqui, vamos continuar aqui pelo rio, que eu quero mostrar essa parte aqui para você, ó. Rio Paraíba do Sul, eu já filmei esse rio em várias cidades, né? Várias cidades aqui de São Paulo que eu passei, eu filmei esse rio. E ele é bonito realmente em toda a sua extensão. Opa, opa, rapaz, ó, tem um fio aqui, ó. Caramba, não tinha visto esse fio, vocês viram? Meu, ia passar direto ali pelo fio, passar por aqui rapidinho, né? Para não me enroscar naqueles fios. Pessoal, eu vou começar por essa ponte linda. Hoje, uma simples ponte para automóveis, mas no passado foi a ponte férrea que atravessa o Rio Paraíba do Sul. Ponte metálica Silvio Vilas Boas. Olha que bacana, galera. Aqui é onde passava o trem há muitos anos atrás. Olha só, há 100, mais de 100 anos atrás, né? Essa ponte ela foi inaugurada dia 15 de maio de 1893, né? Ela fazia a ligação entre a linha férrea imperial e a linha férrea de São Paulo, galera. Olha só que bacana. Vou mostrar umas fotos aí, olha só, do comprimento aqui da ponte, 117 metros, né? Muito bacana. Eu passei por essa ponte, não tem como não passar quem vem para a cidade. Olha só, quando era a linha férrea, tá vendo? Hoje, eles colocaram asfalto ali e fizeram realmente uma rua, né, para passar automóveis, mas ela é realmente originária para passar o trem. E vamos continuar aqui. Com a construção e ligação das duas estradas de ferro Rio-São Paulo, as cidades da linha se desenvolveram muito. Em contrapartida, algumas cidades que eram prósperas e ficaram fora da linha viraram as cidades mortas, como ficou famoso no livro que Monteiro Lobato escreveu em 1919. Pessoal, e o que eu quero mostrar para vocês foi aqui, em Cachoeira Paulista, o lugar escolhido para construir essa magnífica construção ferroviária, a Estação Ferroviária de Cachoeira Paulista. Uma estação ferroviária imponente, bela e grandiosa, hoje se encontra completamente abandonado e com pedaços que podem desabar a qualquer momento. Ela encanta os olhos de qualquer pessoa que passa aqui no local. Fazer a volta aqui, quero mostrar para vocês ela inteira, a estação inteira aqui na tela. Olha só que bacana, é muito grande. Tá vendo o trilho ali passando entre as montanhas, né? Do lado esquerdo, o Rio Paraíba do Sul, né? Que segue beirando aqui a estação. Esse outro lado aqui é Cachoeira Paulista. Temos ali em cima o mirante aqui de Cachoeira Paulista, do Padre Léo. E aqui essa ponte que ela passa desse bairro para o centro de Cachoeira Paulista. A ponte em arcos. Essa ponte ela foi construída em 29 de 8 de 1934. Ela é rota obrigatória para a cidade de Cruzeiro e cidades do sul de Minas. Então é uma rota obrigatória, tem que passar por aqui. Eu vou mostrar umas fotos para vocês da construção dessa ponte, olha aí. 1934, olha que bacana, tá vendo? Construindo. Eu adoro essas fotos antigas. E agora eu vou mostrar, olha isso, um carro antigo passando em cima dela, né? Muito bacana. Pessoal, o intuito deste vídeo era mostrar para vocês por cima como só o drone pode fazer e também por baixo, né? Eu gravei todos os detalhes por terra desta bela construção que eu vou mostrar. Fiz vários vídeos por dentro, até entrevistei uma moradora que mora em frente à estação. Mas quando eu fui editar o vídeo, para minha surpresa, os arquivos estavam corrompidos. Perdi todas as imagens por terra. Então eu vou ficar devendo para vocês realmente a imagem por terra. Mas o vídeo mostrado por cima ficou muito bom, né? Ele ficou rico em detalhes, pois vamos entrar com o drone lá dentro e ver por uma perspectiva que por terra nós não temos. Então fique comigo, que mesmo sem mostrar as imagens de dentro por terra,
esse vídeo ficou muito bacana. A Estação Ferroviária de Cachoeira Paulista é um prédio histórico construído no final do século XIX e tombado como patrimônio histórico. Olha que bacana. Vamos seguir aqui pela linha de trem. Olha só que bacana, galera. Realmente, imagina quanta história, né? Quantos trens já não passaram por aqui. Maria Fumaça, né? Muito legal. Mais pra frente vou mostrar umas fotos para vocês. A história desta estação está ligada com a primeira companhia ferroviária do Brasil, a Companhia de Estradas de Ferro Dom Pedro II, em 1850. Vamos entrar aqui, ó. Vamos entrar. Olha isso, pessoal. Tá vendo? Não tem mais nada aqui, né? Mas há um pouco tempo atrás tinha algumas ferramentas aqui. Vou mostrar umas fotos daqui a pouco para vocês verem. Olha só essa construção. Tá vendo? Umas cruzes aqui, ó. Olha os detalhes, né? Devido ao aumento da produção de café no Vale do Paraíba, perceberam a necessidade que tinham da criação de um terminal que fosse capaz de escoar a crescente produção para os grandes portos de exportação. E escolheram este local, pois aqui era o último ponto navegável do Rio Paraíba do Sul. Então esse local, pessoal, foi escolhido por causa do que era o último ponto navegável. A estação foi construída na antiga freguesia de Santo Antônio, de Cachoeira. Esse era o nome antigo aqui do local, hoje conhecido como Cachoeira Paulista. Então o nome aqui era Freguesia de Santo Antônio de Cachoeira. Olha só que bacana. Vamos chegar pertinho aqui, ó. Olha isso, pessoal. As pombinhas aqui. Tomar cuidado para elas não derrubar o drone aqui. Opa, vou mostrar umas fotos agora. Olha só, tá vendo essa estrutura? Olha isso. Olha a escada. A escada em arco, feita em madeira. Olha só. Hoje toda podre, né? Hoje ela nem existe mais, mas olha só, realmente. E aqui as ferramentas que eu falei para vocês naquela hora que entrei naquele vão, né? As ferramentas que existiam aqui naquele salão aqui da estação. Muito bacana. Continuando, no ano de 1875 foi inaugurada uma estação provisória, próxima aqui a este local. E foi aí que iniciou o trabalho de conexão da Estrada de Ferro do Norte, que vinha de São Paulo, com a Dom Pedro II, que vinha do Rio de Janeiro. Olha só, tá vendo? Tudo desabado. Tá vendo que tá tudo sem telhado, né? O telhado é o primeiro, realmente, a tirarem. Olha só que bacana. Olha só as cruzes aqui do lado, né? Você vê as cruzes. Os tijolos eram muito fortes naquela época, né, pessoal? Em 7 de julho de 1877, portanto, 2 anos depois da estação provisória, a estação de Cachoeira Paulista foi inaugurada sob grandes festejos e comemorações, contando com a presença ilustre da Princesa Isabel. Olha só que legal, galera. A Princesa Isabel esteve aqui no dia da inauguração dessa estação. Olha como é a importância que ela teve daquela época. O projeto dessa estação é do engenheiro Newton Benaton. Passar aqui pela linha, quero mostrar. Olha só os arcos que segura o telhado, tá vendo? De ferro, ainda estão bons, tá vendo? Olha que bacana. Construído desde aquela época, né, meu? E ainda tá em pé. As paredes aqui amarela, toda descascada. Vamos atravessar aqui, ó. Atravessar, tem vários cômodos aqui dentro. Tá vendo? Tem umas casinhas do outro lado. E aqui embaixo, pessoal, passava outra linha de trem. Essa linha de trem que passava aqui, ela ia lá, passava naquela ponte férrea que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. Então o trem passava por aqui. Muito bacana. Mesmo sendo o maior terminal de cargas construído na época e estando numa posição estratégica entre Rio e São Paulo, existe um problema grande que levou a ferrovia ao declínio, galera. Mas antes de falar o problema, deixa eu mostrar aqui. Olha só, olha essas janelas. Olha, cara, realmente a madeira, mais de um século, né? As madeiras aí, ó, sem cuidado nenhum. Você vê as rachaduras, ó. Tá vendo os tijolos, como eu disse para vocês, eles realmente muito fortes. Ainda está de pé, né? Olha só, galera. Como eu estava dizendo, pessoal, o problema dessa ferrovia foi o bitola das duas ferrovias. As linhas tinham bitolas diferentes. A Estrada de Ferro Dom Pedro II tinha bitola larga. E a Estrada de Ferro do Norte tinha bitola estreita. Com isso, este local, esta estação, servia para fazer baldeação entre os dois estados, Rio e São Paulo. Então, chegava o trem aqui, fazia uma baldeação aqui em Cachoeira Paulista para poder ir para São Paulo por causa dessa diferença de bitola. O custo da baldeação nesta estação era alto, foi uma das causas da decadência. O problema da bitola só começou a ser resolvido em 1896, já na República, galera. Olha isso, olha só que bacana. Mostrar bem com detalhes aqui, ó. Olha só, várias
cruz, eles fizeram, né? A unificação das linhas só foi concluída no século XX, cara, em 1908. Olha isso. Uma curiosidade, por alguns anos, entre 1944 e 1948, a cidade e a estação se chamaram Valparaíba. Então, elas já tiveram outro nome, né? Foi durante 4 anos, pouco tempo, né? Mas tiveram outro nome. A Velha Dama, como é carinhosamente chamada, impressiona pelo tamanho, mesmo sendo tombada, né? Sendo um patrimônio histórico, ela se encontra em péssimas condições. E eu vou mostrar agora para vocês. Eu vou entrar lá dentro para mostrar para vocês, galera. Olha só, os passarinhos. Isso se os passarinhos deixar, né? Olha... Realmente quero mostrar bem próximo. É realmente uma imagem que você não tem lá de baixo. Tá? Então eu vou descer os andares aqui para mostrar para vocês essa construção maravilhosa e secular, né? Aí mais de um século. Olha só que bacana fazer. Vamos descer aqui devagar. Pessoal, em 8 de julho de 1877, num domingo, 10 mil pessoas receberam lá no Brás, em São Paulo, a chegada dos 500 passageiros da viagem inaugural do Rio de Janeiro a São Paulo. E o trem, ele fez baldeação aqui em Cachoeira Paulista. Muito bacana, olha só, vou mostrar para vocês. Olha só, tá vendo essa imagem aqui, ó? Vou mostrar uma foto antiga bem onde eu tô, ó. Olha lá, bem nesse local, ó. É bem o lugar que eu estou agora. Olha que bacana, galera. Realmente muita, pura história, né? Uma foto antiga do local, eu estou bem aí. Vamos passar aqui, tomar cuidado, baixar. Aí, opa! Rapaz, passei pertinho aqui, ó. Uma caixa d'água aqui do meu lado esquerdo, né? Vamos continuar. Essa estação, pessoal, ela funcionou até a privatização dela em 1996. Como vocês estão vendo, hoje só existe a carcaça. Vamos fazer a voltinha aqui, ó. Tá vendo? Como eu disse, a caixa d'água aqui na frente, né? Caixa d'água antiga também. Vambora, vamos passar por aqui. Quero mostrar esse outro lado para vocês. Antes de continuar essa história, eu tenho algo importante para falar para vocês. Se vocês gostam dos meus vídeos e querem fazer parte dessas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para vocês. Se inscreva no canal agora para não perder mais nenhuma aventura. E com isso você também ajuda o canal a crescer. Se inscreva no canal e faça parte desta grande aventura. Continuando aqui, essa daqui é a paróquia Santo Antônio. Ela fica bem no alto do morro, bem acima da estação de trem. E olha a imagem que se tem daqui. Eu vou mostrar agora para vocês, fazer um torninho aqui primeiro. Vou mostrar para vocês umas fotos antigas lá da estação. Eu adoro essas fotos antigas. Primeiro, eu quero mostrar uma foto lá da frente. Olha só, distância, né, e altitude. Cachoeira Paulista, o nome está até hoje lá. Olha essa foto. A ponte lá no fundo, ó, né? Aqui o maquinista aqui embaixo, ali em cima o maquinista do trem. Olha só, aqui uma Maria Fumaça, essa daqui é realmente antiga, viu? Olha isso. E aqui o pessoal aqui no pátio. Muito legal essas fotos, eu adoro essas fotos antigas. Vamos fazer o torninho aqui e eu quero mostrar esse espetáculo de imagem. Olha isso. Fala para mim se não vale um like. Se vocês não deixaram um like ainda, deixe seu like agora, que essa imagem vale mais do que qualquer palavra, fala a verdade, olha que lindo, realmente muito bacana. Pessoal, imagine como era esse local naquela época, né? A movimentação dos trabalhadores, os moradores do local, o que aconteceu aqui, infelizmente, é a realidade do Brasil como todo. Na Europa e Estados Unidos, a ferrovia, ela ainda prevalece, né? É mais barato, mais rápido e não causa trânsito. No Brasil, o que prevaleceu foi as rodovias, né? Então... aconteceu isso, opa, fazer aqui, cadê, eu tô por aqui, vocês querem saber onde eu tô aqui, ó, opa, cadê eu aqui, rapaz, onde eu fui parar, meu, tá minha cadeira aí, tá a caixa do drone, mas onde eu tô, meu, pensei que eu tava aqui, cara, eu tinha certeza que eu tava aqui, onde eu tô, deixa eu ver aqui, ali, não, vou fazer a voltinha aqui, ó, Cachoeira Paulista, olha isso, pessoal, nós estava o tempo todo aqui, muito obrigado, fiz uma brincadeira com vocês, muito obrigado aí por assistir até agora, fico muito feliz que vocês gostaram, infelizmente não consegui trazer as imagens de terra que eu fiz aqui, mas valeu o registro aqui pelo drone, estou com o meu amigo aqui, Christian, né, aqui do canal Nose Drone, e o Ivens Ribold, ó, mostrando a camisa ali do canal Ivens Ribold. Se vocês não conhecem ainda, dá uma passada lá, beleza? Abraço a todos vocês, tchau, até o próximo voo.